seu programa Esporte Amazônia. Não esqueça de interagir conosco através da nossa fanpage, facebook.com/esporteamazonia. Esse é o nosso canal direto de comunicação, tá certo? Bem, em 2013, os mesatenistas amapaenses não perderam tempo. Toda a oportunidade que eles passaram por eles, eles agarraram, unhas e dentes. A disputa do Campeonato Brasileiro não foi diferente. Apesar de todas as dificuldades, eles garantiram um lugar no pódio. Veja aí. O primeiro ano da disputa de duplas no Campeonato Brasileiro de Tênis de Mesa é do Amapá. Pelo menos na categoria juvenil. Uma conquista que para Jorge Brito e Caio Silva tem um sentimento especial, o da superação, por ter vencido o preconceito. Quando a gente chega logo no início, os meninos olhavam para a gente com um olhar de superioridade e agora eles respeitam mais. Por ter vencido a falta de técnico. A gente está há mais de 2 anos sem técnicos, mas mesmo assim conseguimos ir para o Campeonato Brasileiro e trazer ótimos resultados, como ter sido campeão em duplas. Por ter vencido a falta de apoio. Ano passado foram mais de 20 atletas, né, uma delegação, e trouxemos 11 medalhas. Mas se você levar em consideração que hoje foram 8 atletas e trouxemos 8 medalhas, por detalhes aqui, o outro ali, infelizmente não podemos trazer mais. Foram 4 conquistas no Brasileiro. Além do ouro do Caio e do Jorge, foram 3 bronze. Uma pela seleção juvenil, outro pela equipe clubes. E um que o próprio Abílio e o Paulo Neri trouxeram na competição de dupla categoria veterano. Para o Paulo, por exemplo, o bronze é resultado de uma superação pessoal. Jogar com a dor de uma contusão e encarar um velho adversário deste flamenguista. Caí realmente e tive que ter se atendido pelos médicos que estavam lá. E eu continuei o jogo, consegui virar e conseguimos eliminar a equipe do Rio Grande do Sul. E o mais difícil foi realmente ter perdido para o Fluminense, né? Enquanto os veteranos se preparam para a primeira etapa do Brasileiro, só em maio do ano que vem, o Caio e a Roberta Malcher irão se juntar a outros 2 amapaenses para a etapa nacional dos Jogos Escolares, 15 a 17 anos. A Roberta disputou o Brasileiro pelo individual. Ela pode não ter trazido uma medalha, mas a experiência vai ser usada na competição de tênis de mesa em Belém do Pará. Cada campeonato é um ganho de experiência, cada jogo é um jogo e é só levantar a cabeça, seguir em frente e tentar ganhar o próximo. E o tênis de mesa amapaense promete ser ainda mais forte neste ano de 2014. Diversas competições, os representantes do Amapá estarão participando em 2014 a nível nacional e até internacional. E agora vamos contar a história de um dos campeonatos mais charmosos do norte do país, o Amapazão. Tempos de glória e dias atuais. Diretores, dirigentes e amantes do futebol amapaense sonham em voltar aos grandes tempos que o futebol do estado deu muitas alegrias. A reportagem é de David Diogo. A imagem é bem antiga. Mais de 60 anos se passaram. São fotos que resgatam a história do futebol do Amapá. Tudo começou nas praças com equipes pioneiras como o Amapá Clube, o Juventus, o extinto CEA Clube e tantos outros. Nesta época de ouro, o futebol era amador. Nós começamos, né, a nossa carreira de jogador de futebol na década de 70. Em 73, quando o Amapá Clube voltava para o Campeonato Amapaense, a gente já fazia parte da equipe de juvenil do Amapá Clube. Então nós presenciamos esse clássico que eu guardo com muita recordação, Amapá e Macapá, e um dos jogadores que também fazia parte desse jogo, já encerrando a carreira, eu tive a felicidade de ver jogando. Foi o José Domingos dos Santos Neto Palito, né? Um grande jogador, um craque do nosso futebol. Era uma época em que se jogava mais por amor e paixão pelo esporte, sem muita estrutura. Os jogos eram realizados na Praça da Matriz, a Veiga Cabral. Longe dos gramados, as partidas aconteciam no chão de terra batida. Hoje, o cenário do futebol é outro. Dá saudade, né? Dá saudade. Hoje a gente vê jogos de futebol na televisão e a gente sente saudade. Mas tudo é época, né? Nós viemos antes e passou a nossa época, mostramos o que nós hoje somos conhecidos através do futebol, deu o nome de Baraquinha através do futebol, como outros têm o apelido de futebol. A gente sente saudade. O futebol, eu tenho comigo, na minha concepção, que o futebol de hoje não se compara com o futebol do passado. Como eu falei para você, tudo é época. No passado, era um futebol amador.
né, onde tudo era muito mais fácil. O jogador, ele jogava com amor à camisa, amor ao seu clube. Hoje não. O jogador é profissional. Se não pagar, ele não tem motivação nenhuma para trabalhar, para jogar o seu futebol. Então, se perdeu um pouco daquele espírito do futebol arte. Depois do campo da praça, o estádio ajudou a mudar o rumo do futebol. Bem no centro de Macapá foi inaugurado o primeiro estádio do Amapá. O estádio Glicério Marques foi fundado no dia 15 de janeiro de 1950. Dizem que ele foi construído em tempo recorde devido à participação do Amapá no 20º Campeonato Brasileiro de Futebol de Seleções. O Glicerão é um dos mais antigos do Brasil, junto com o Maracanã. Foi aqui que o Amapazão entrou na era dos campeonatos profissionais de futebol a partir de 1991. Um marco na história de clubes, jogadores e da Federação Amapaense. Olha, a gente está vendo assim com bons olhos através dessa conquista, né? Dessa busca incessante de sempre fazer o melhor possível dentro da nossa capacidade, dentro daquilo que a gente pode oferecer. Então, o Amapazão hoje é uma realidade, é um campeonato que começa a ter uma visibilidade bem maior. Né? Nós passamos por momentos muito críticos, momentos difíceis dentro do nosso futebol, mas a gente já começa a deslumbrar um cenário novo, uma nova maneira de se fazer futebol, no diálogo, onde a democracia é a nossa meta principal. Nessa galeria de fotos, um misto de imagens antigas recontam essa história. O Glicério Marques, antigo, em dia de jogos do campeonato amador ao profissional. Estádio lotado. Este é um sonho que a Federação Amapaense de Futebol quer ver realizado sempre em dias de espetáculos do futebol. O que nós almejamos é fazer com que esse público, não que a gente queira ser saudosista, mas que ele retorne e que ele comece a precisar a apreciar o futebol amapaense. Nós temos capacidade, nós temos jovens talentosos. É necessário que o público, né, os desportistas, realmente comece a motivar. O artista sem o público não é um artista. E a Supercopa de Futebol que acontece em Porto Velho reúne time de diversos bairros da capital rondoniense. Hoje você vai conferir como foi o andamento do jogo que movimentou o bairro Esperança da comunidade. Comigo está Evaldo Silva, coordenador-geral da Supercopa de Futebol. Evaldo, fala pra gente qual que é o objetivo da Copa. Um dos maiores objetivos é movimentar as áreas que estavam ociosas. Hoje nós estamos movimentando 12 campos da cidade, em 9 categorias, a modalidade de futebol. E também vamos movimentar dentro do programa Porto Velho Open outras modalidades esportivas, como judô, karatê, duatlon e etc. Quais são essas categorias, Evaldo? No futebol, nós temos do sub-9 ao Master 40 na categoria, na modalidade feminina, masculina, aliás. E no feminino, nós temos aqui agora rodando o jogo entre o Fênix e o Juventude. Mais ou menos quantas equipes estão participando da Supercopa? Mais de 170 equipes. E quais são as faixas etárias? De 9 a 40 anos. Evaldo, e de onde são essas equipes? De toda a cidade de Porto Velho. A SEMES abriu inscrição, né, e as equipes nos procuraram. Então, nós estamos movimentando em toda a cidade. As equipes vêm do bairro Nacional, do Ulisses, do Coab, aqui do Esperança da Comunidade, de toda a cidade. Toda a cidade está sendo movimentada com esse evento. E como que foi para elas participarem? O que precisou fazer? Eles fizeram a inscrição lá na SEMES e a contrapartida social é a doação de sangue. Cada equipe vai encontrar 5 doadores dentro da sua equipe para doar sangue para a Femeron. Quem que está realizando a Supercopa? A SEMES, a Prefeitura de Porto Velho, através da SEMES. Evaldo, fala pra gente agora, além dos masculinos e dos femininos, ainda dá tempo de outra equipe se inscrever ou é somente os que se inscreveu no início? Não, agora as inscrições já estão fechadas, o campeonato já começou, né, nesse final de semana, então todas as categorias já estão todas fechadas. E vai até quando? Até o dia 2 de março.
Bem, ele vai se revezar em vários pontos da cidade, né? E como você falar assim pra gente em algum dos locais para as pessoas poderem vir visitar e ver também o jogo? Eles podem participar aqui no Esperança da Comunidade, podem participar no 13 de setembro, no Areal, no Jardim Santana, Ronaldo Aragão, Marcos Freire, Mariana, no Cedel da 3,5, no bairro Nacional. Ou seja, todos os campos possíveis que nós temos dentro da cidade de Porto Velho estão sendo movimentados. Bem, falando nisso, por enquanto acontece um jogo aqui, do outro lado já está acontecendo hoje outro, de uma outra categoria, né? Fala pra gente sobre ele. Exato, aqui nós estamos vendo o jogo do futebol feminino e já no outro campo do Esperança nós estamos vendo ali o Master 40, categoria de 40 anos, certo? Então, esse projeto, ele visa abranger todas as faixas etárias, todos os públicos possíveis para prática de esportes. É o nosso maior lema, pratique esporte, siga o melhor caminho da vida. Agora fala um pouco pra gente sobre a premiação, Evaldo. Vão ser distribuídos premiação troféus, medalhas, destaques e premiação especial para os campeões e vice. E tem alguma diferença da premiação feminina para o masculino? A premiação ela vai ser distribuída de acordo com as categorias. Por exemplo, a categoria masculino adulto, nós tivemos 64 equipes inscritas. A categoria feminina nós tivemos 7. Então ela é quantitativa, de acordo com o número de participantes. Evaldo, como que foi a iniciativa de criação dessa Copa? É a primeira edição? É a primeira edição desse evento. Nós reunimos lá na SEMES, fizemos um amplo trabalho de levantamento de como estavam as áreas de Porto Velho e dentro do nosso corpo técnico chegamos a, digamos, a desenvolver esse projeto para abranger todas as modalidades possíveis e recuperar as praças que estão ociosas. Um exemplo bom disso tudo é que em vários locais da cidade estão sendo feitos mutirões pela comunidade para recuperar seus campos de futebol e com isso levar os jogos para lá. E falando nisso, teve algum objetivo em relação a essa data? Colocar a Copa entre o final e o começo do ano? O objetivo é que geralmente nesse período fica tudo parado, ou seja, as pessoas ficam sem ter muito o que fazer, entre aspas, né? E a gente veio inserir nessa época por conta disso, porque nós não temos jogos na televisão, nós temos pouca movimentação na cidade e o intuito é fazer com que a cidade não pare. E na matéria você pode ver aí o Evaldo, ele que é um dos dirigentes do Genos Futebol Clube lá de Porto Velho, a quem a gente manda aquele forte abraço, já vista que no ano passado nós tivemos na Série D cobrindo Nacional e Genos lá da cidade e tivemos um acompanhamento junto com o Genos, juntamente com o Amarildo também, que está aqui na redação. Tivemos aí um papo muito bacana lá no período que cobrimos a Série D do Campeonato Brasileiro. Tá certo? Bem, fim de papo para o Esporte Amazônia de hoje, mas você pode continuar curtindo lá na fanpage Esporte Amazônia, facebook.com/esporteamazônia. Amanhã a gente volta a partir das 11 da manhã no Esporte Amazônia de sábado. Saúde e sorte, Esporte Amazônia! Agradece!